E estamos de volta. E você que está aí do outro lado, está querendo ganhar um dinheirinho extra? Está apertada a economia? Então preste atenção porque essa dica é para você. Você que gosta de ficar na moda vai se encantar pelas coleções exclusivas dos catálogos Hiroshima. E nessa edição especial de aniversário, você vai encontrar mais de 5 mil produtos de excelente qualidade e preços incríveis. Dá uma olhada só nesse vestido da Nayana. Ombro de fora, detalhe em renda no peito e um vinho, que é a coisa mais linda. Todo ele é com cobertura de renda, olha aí, forrado com renda. E ele é lindo. E fora esse detalhe do pescoço que eu também adorei. Agora, olha só o meu. Esse aí eu sou apaixonada, gente. É um vestido bem fresquinho, tranquilo. Dá pra você ir ou ao shopping ou pra um café da manhã, dia de domingo aí. Quem adora café da manhã, eu adoro. Adoro esse vestido aí também e você também encontra nos catálogos Hiroshima, claro. Aumente sua renda sendo uma revendedora dos catálogos Hiroshima. Eles são grátis e você ganha 20% de desconto em todos os produtos que você vender. Peça já os seus catálogos pelo telefone 92-3232-4570 ou pelo site hiroshima.com.br. Hiroshima, uma relação de respeito com você. 12 horas e 21 minutos, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade. A mulher envolvida na morte do cabeleireiro, do maquiador João Felipe, foi presa no fim de semana e a gente vai trazer os detalhes para você dessa prisão com o Juscelio Paiva, que foi lá acompanhar toda essa conversa com a delegacia especializada em homicídios e sequestros. Juscelio, conta pra gente. Olha, Marcela, mas essa mulher que aparece aí nas imagens é a Jéssica Alves Alho. Ela é uma das pessoas que participou de um homicídio que ocorreu no fim do mês passado em um salão de beleza no Vieira Alves, na zona centro-sul aqui da capital. Foi no dia 30 de agosto, né? O maquiador... Ele que é identificado aí, que era, né, o João Felipe de Oliveira Martins, que tinha 22 anos, ele foi morto, né, dentro do salão de beleza onde ele trabalhava. As imagens do salão flagraram toda a ação de uma dupla que entrou, um casal, na verdade, e a Jéssica era a mulher que aparecia justamente com este homem aí, que é um pistoleiro, mas quem vai explicar melhor é o delegado Juan Valério, da Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. Delegado, vocês chegaram aí logo após, né, ter acesso às imagens, as diligências, até a Jéssica, ela contou a dinâmica desse crime aí que terminou na morte do cabeleireiro? Exato, logo nos primeiros momentos nossa equipe do plantão esteve no local e imediatamente nós já vimos para a Delegacia de Homicídios para qualificar os envolvidos, né? Tínhamos ótimas imagens, conseguimos chegar ao encontro de algumas pessoas que estavam no local, tanto na área externa quanto na área interna do salão. E conseguimos efetivar uma qualificação e logo em seguida já representamos no plantão criminal, né, pela prisão preventiva e temporária dos mesmos, né, o que foi deferido rapidamente pelo Poder Judiciário. E assim começamos nossas buscas. Né. A Jéssica, especificamente, ela passou por diversos locais, por diversas casas, e nós sempre estávamos no encalço dela, né, ela sempre deixava algumas evidências, deixava algumas pistas, e nós fomos coletando isso até lograr isso no dia de sábado, né, numa ação furtiva da nossa equipe. Nós conseguimos adentrar um imóvel sem nenhum tipo de dano colateral, nenhum disparo efetuado, né? E ela também não fugiu, né? Conseguimos pegar ela no quarto, o qual ela estava escondida. E ela diz, né, ela nos relata em verdade que nós já sabíamos, que ela foi coaptada aí somente para dar entrada para o executor no salão. Inclusive, para isso, ela ia receber a quantia de R$500. Ela não consegue identificar as outras pessoas, né, além do pistoleiro, né, que poderiam estar envolvidos, né? Mas isso está sendo investigado pela Delegacia de Homicídios. Estamos, inclusive, mantendo em sigilo, até porque está em segredo de justiça, até porque não dificulte, né, nossas investigações também. Já tínhamos essas imagens das pessoas envolvidas e os mandados de prisão desde o dia 1º, mas estamos evitando ainda expor oficialmente pelo homicídio, até por uma questão de estratégia, né, de investigativa, mas agora também já estamos mostrando para a população. Essa imagem, principalmente do pistoleiro, já vinha sendo veiculada, né? No entanto, por estratégia nossa, agora se faz necessário, nesse momento, falar que de fato ele já tem um mandado de prisão, inclusive porque várias fotos de outras pessoas que não tinham nada a ver com esse delito estavam sendo divulgadas, né? E nós agradecemos muito também o apoio da população através do Disque Denúncia aqui da Delegacia de Homicídios, bem como os colegas da Polícia Militar também, que nos passaram várias informações, né? Então é isso aí.
A polícia ainda não pode falar, né, sobre as circunstâncias e a motivação desse assassinato, porém divulgou a imagem. Esta imagem é o pistoleiro, ele que é conhecido ali na área do Manoa, na zona norte de Manaus, como Olhão, e Diego Olhão ou Pequeno, né? Mas o nome dele é esse aí que aparece também nas imagens, é o Diego Sabino de Araújo. Delegado, agora vocês querem aí identificar de fato porque a vítima, ela já tinha alguma passagem pela polícia, ou até mesmo a polícia relatou que a própria irmã dele já havia sido vítima de um assassinato também. É que na verdade que várias especulações foram surgindo, né? Ele tinha também alguns comentários meio um tanto quanto polêmicos em redes sociais, né? Como foi veiculado também, né? E ele tem essa situação da irmã dele que foi acometida de homicídio no ano passado, então daí começa a surgir várias teorias, né? Por isso que nós estamos mantendo esse sigilo, até para não desviar o foco da nossa investigação, né? Que o nosso objetivo principal agora é prender essas pessoas envolvidas. A motivação, naturalmente, ela vai vir. Eu repito que nessa investigação específica, nós seguramos um pouco as imagens, até para que conseguimos prender uma pessoa, né? Em outros casos, às vezes eu já divulgo com antecedência, mas nesse caso, nossa estratégia foi essa. Muito obrigado ao delegado Juan Valério. E a Jéssica, Márcia, ela relatou que receberia de fato a quantia, né? Foi atraída para receber a quantia de R$500 para levar o pistoleiro até o salão de beleza e apontar aí a vítima que acabou sendo executada com vários tiros. Ela deve seguir agora para um presídio aqui da capital, mas antes ela conversou aqui com as equipes e disse que esse dinheiro que foi prometido a ela não recebeu até hoje. Volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio Paiva. É claro, vai cobrar como? Na justiça? Não tem como cobrar. Agora eu acho impressionante como pessoas que envolvidas no crime sempre escrevem uma frase: só Deus pode me julgar. Está escrito no ombro dela: só Deus pode me julgar. Né? Como se o homem, a justiça dos homens, não fosse nada para ela, ela não dá valor nenhum para a justiça dos homens. E outra coisa também, viu? Se Deus estivesse ali personificado do teu lado, tu ia fazer isso, ia mandar matar uma pessoa, ia ajudar a matar uma pessoa? Era, Jéssica? Como é que só Deus pode te julgar? Qual é a referência que você acha que Deus tem para poder julgar os filhos? Tá certo isso que está fazendo? Não tá certo. 12 horas e 27 minutos. Você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, a polícia vai revelar qual foi o motivo da morte do João. E a gente vai saber e vai dizer para você. 12h27, vem cá comigo, eu tenho uma dica para você. Vem cá. Olha só, gente. Quer perder peso e medidas sem sofrimento? Lipomax Plus e Lipomax Shake. Acredita não? Vou te provar. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu tava tão gordinha que eu morria de vergonha de colocar roupa justa, não colocava biquíni na frente dos meus amigos, não ia pra praia. Conheci o Lipomax, comecei a tomar e realmente funcionou. Hoje eu ponho aquele vestidinho que eu tanto gosto, coloco o biquíni sem problema nenhum. Finalmente, com o Lipomax, eu emagreci. Viu só? Lipomax Plus controla o apetite, elimina gorduras localizadas, regula o intestino e assim você emagrece. Agora, associando Lipomax Plus ao Lipomax Shake, você emagrece até 5 quilos ou mais em pouco tempo. E, gente, Lipomax Shake é super prático. Ele vem assim, olha, em sachê e já tem leite desnatado, podendo ser preparado em qualquer lugar. É só adicionar água. Lipomax Plus e Lipomax Shake, a receita para você perder peso. A linha Lipomax você encontra em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais na rede de drogarias Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. 12 horas e 28 minutos, você que tem do outro lado, a gente vai trazer informações sobre uma apreensão de 100 quilos de drogas puríssima em uma embarcação no Rio Negro. O Juscelio Paiva é quem traz os detalhes. Juscelio. Olha, Marcela, a apreensão dos 100 quilos de entorpecente foi durante um trabalho de fiscalização dos agentes da Delegacia de Repressão a Entorpecente da Polícia Federal neste domingo na calha do Rio Juruá, aqui mesmo no Amazonas. De acordo com os agentes da Polícia Federal, a droga estava dentro de uma embarcação. Ninguém foi preso e a embarcação ela era conduzida por dois homens. Dentro do barco, os agentes encontraram os 100 quilos de drogas divididos aí em 60 quilos de maconha do tipo skunk e mais 40 quilos de cocaína pura, que é conhecida como brilho. Segundo a PF, essa droga no mercado, o quilo dela chega a custar R$100 mil, Marcelo Asmar. O caso segue sendo apurado, né, pela Polícia Federal para tentar identificar os dois homens que levavam essa droga.
E olha só, Marcela Asmar, ontem também os policiais militares do Batalhão Ambiental e da Companhia de Cães apreenderam 800 quilos de pescado e apreenderam 8 quilos de maconha também dentro de uma embarcação ali na área da Manaus Moderna. De acordo com a Polícia Militar, a droga estava dentro de uma embarcação e também ninguém foi preso. Os policiais receberam aí uma denúncia e foram verificar, né? O dono da embarcação, ele foi levado para o primeiro DIP para prestar esclarecimento, né? Também conduzido com todo o material e a Polícia Civil deve aí dar início às investigações para tentar identificar o proprietário dos 800 quilos de pirarucu e também da droga que vinha para Manaus do município de Maraã. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio Paiva. Menos droga, né, no nosso mercado, menos droga na nossa vida. Olha, gente, na nossa vida, não na vida de quem usa, né? 12 horas e 30 minutos. Você que participou conosco hoje do programa pelo WhatsApp, fica ligado e manda agora uma mensagem. Eu quero ganhar o bolo da vovó Tereza. A primeira pessoa que mandar com uma foto vai mandar e vai levar o bolo hoje. Tem que vir buscar hoje às 5 horas da tarde, tá? A gente teve um probleminha de áudio aqui que eu causei aqui no meu microfone, tá? E aí a gente não conseguiu falar com a pessoa. Mas você que tem do outro lado vai participar pelo WhatsApp, manda foto dizendo que ia ganhar o bolo e tem que vir buscar até às 5 horas. Cadê a foto da Dona Maria? Ah, é! Teve aniversário da Dona Maria! Dona Mary, parabéns, muita alegria, muitas felicidades, que a senhora continue com essa mão boa para fazer café, fazendo a nossa alegria, porque jornalista sem café não é feliz e a senhora dá essa felicidade pra gente todos os dias. Um grande beijo, feliz aniversário. A gente encerra o nosso programa da comunidade, amanhã tem mais.